A minha primeira vez? Xi, já faz muito tempo, mas marcou. Ou você marcou. Mas aí já viu, né? Você quer partir para a aventura, quer conhecer coisas novas. Eu já devo ter conhecido pelo menos umas 10. Mas não fiquei com nenhuma delas, não. Sabe o que eu fiz? Voltei para a que usei pela primeira vez. Agora, sosseguei. Tô legal.